O Edivaldo Coelho, ali de Cachoeira Alta, Goiás, região muito quente, nos procurou pedindo uma dica de cruzamento. Ele disse que possui vacas Nelore e Aneloradas e quer saber quais desses touros produziriam bezerros precoces, pesados e que garantam uma boa heterose. Angus, a dúvida dele, Angus, Senepol ou Santa Gertrudes? A resposta a gente confere agora com o zootecnista Alexandre Zadra. Bom dia, Zadra. Bom dia, amigos do Giro do Boi. Bem, Edivaldo, quando você cita boi, né, quer dizer que você tem touros Santa Gertrudes aí disponíveis, né? E você pergunta sobre touros também, o que eu acho de touros Senepol e Angus para você trabalhar aí. Bem, antes de tudo, vamos deixar claro que você está numa região muito quente e o europeu sofre muito para cobrir aí, tá? É porque ele tem um alto metabolismo, como eu sempre digo, né? E ele tem menos apetite para alimentos forrageiros, porque a temperatura do rumen sobe bem quando ele come. Portanto, ele não se alimenta de alimentos forrageiros e ele sofre muito, acaba até morrendo aí os europeus se não tiver sombra, água e uma ração caprichada, ok? E à noite não refrescar. Mas vamos partir do princípio de que você vai usar touros e não inseminação artificial. Então o Angus você já exclui dessa sua lista. Mas vamos então ao que interessa. Falando das outras duas raças que podem cobrir bem aí, né, na sua região, o Santa Gertrudes ou o Senepol, então você terá o seguinte: o Santa Gertrudes é um bimestiço feito com 5/8 de raças europeias do Shorthorn e 3/8 de Brahman. Sendo assim, ele é um animal, ele é o bimestiço mais antigo que existe, foi formado em 1940 no King Ranch, no Texas. E ele tem um animal que é 62% de raças europeias, ele tem carne macia. Quando você joga sobre a sua Nelore ou Nelorada, você fará um animal que eu costumo chamar, que eu apelidei de 31. Quando a gente tem um filho de um bimestiço na Zebu, esse animal sai com 31% de sangue europeu e 69% de sangue zebu. Esse animal é muito adaptado, tem um desenvolvimento ponderal espetacular. Provavelmente o filho de Santa Gertrudes na tua zebu vai sair araçá. Um animal, são animais de bom porte, com ganho em peso espetacular e fêmeas muito boas também. O Senepol já é uma raça de menor porte, eu considero ele um Angus dos trópicos, né? Que na Nelore faz um, lógico que guardando as devidas proporções, faz o mesmo trabalho que o Angus faz em termos de complementariedade, já que o Senepol é de pequeno porte e o Nelore de maior porte, ele faz um meio sangue muito bom, também carne macia e que se desenvolve muito bem aí no calor. E a fêmea é muito boa também, bem adaptada. 100% tropical, a filha de Senepol com Nelore, podendo ser aproveitada também. Além da Santa Gertrudes, na Nelore, que também será uma fêmea muito boa. Aí, o que você vai ter? Você pode esperar mais desenvolvimento ponderal nas filhas, melhor ganho de peso, né? Nas filhas e nos filhos do Santa Gertrudes Nelore, porque ele é de maior porte. E ele tem Brahma lá no, na sua formação, o que dá maior satura e ganha em peso também. Então, dentre as duas raças, o Santa vai fazer bezerros mais pesados. E o Senepol Nelore, fêmeas mais eficientes, porque elas são, você tem choque de sangue máximo, heterose máxima, e ela, a chance dela entrar no cio mais cedo é maior do que a Santa Gertrudes Nelore, ok? Espero ter respondido a sua pergunta e aos amigos que estão assistindo o Giro do Boi, escrevam com suas dúvidas sobre raças e cruzamentos que o Zadra responde. Um abraço a todos e vamos para o campo!